Oi, gente, vem comigo montar a geladeira do mês. Então, gente, tem uns ovos aqui, aí eu vou passar aqui pra cima pra gaveta. Gente, eu já coloquei aqui, aí a gente vai fechar. Aí tá ali. Aí agora eu vou colocar os Danone aqui, mas primeiro eu vou passar um paninho. Olha, a gente vai passar o paninho. Passa aqui também, né? Ó, a gente passa. Agora a gente vai pôr os Yakult. Ó, aí agora eu vou pôr os Yakult. Agora a gente vai pôr os pudim. Ó. Faltou um pudim. Agora vamos pôr o requeijão nesses compartimentos. Por fim, este. Agora a gente vai pôr os leites Arco. Fileira completada. Agora vamos para a próxima. Falta 2. Por fim, vou colocar nossas bebidinhas aqui. A gente invertir de lugar, eu vou pôr as nossas bebidinhas aqui. Gente, eu tive que deitar porque eles estavam caindo toda hora. Aí agora eu vou pôr as coisas que já estavam abertas aqui. Geladeira finalizada.